Suassuna, Moreira Suassuna de Fortaleza, Natal, São Paulo, Brasil, Mestre Suassuna. Vamos fazer uma demonstração aqui de alguns blocos, depois eu faço o meu. Por favor, casa é sua. If you're a capoeira teacher, I just want to let you know real quick that down below there's a link in the description box to the Capoeira Live Show email list where you can get exclusive content that is not published on YouTube. Pronto? Vamos ver. Opa! Ó, oh, peraí. Mais rápido. Mais rápido, mais alto, hein? Quem mais vai fazer? Isso! Chazinho. Gente, tá curtindo o conteúdo? Por favor, pra ajudar o canal, dá um like e se inscreva no canal. Aê! Ha ha!
Suassuna, Mestre Suassuna. יש איתנו הרבה אורחים שאנחנו רוצים להציג מברזיל ומישראל. פרופסור מקאקו! ונמצא איתנו פה מסטר סואסונה, המסטר שלנו.